Vitória 1-0 contra SLB na Berreta em estádio Baucau domingo foi em Laixne. Foi de satisfação da equipa Carqueto Dili. Tambabé lidera em classificação primeira e a primeira ronda. Oportunidade no treinador Carqueto Dili, Simon Elisetse, sente contente o Vitória na Bessira Reta. Tamba tuir do Nitaljeto na Bemacacira Iha. Tamba nesse se esforço na fata em jogo tuir mai. Yep. Pasti senang karena dapat target yang kita punya, dan terutama karena permainan yang terlihat pada sampai kita cetak gol sangat menarik, sesuai dengan kita rencanakan, sesuai dengan kita bikin dalam semua sesi latihan, dan ada peningkatan prestasi juga pertandingan, jadi sangat senang, pasti dengan kemenangan sangat senang. Tapi ini belum menentukan apa-apa, masih panjang perjalanan yang kita harus tetap fokus dan lanjut kerja untuk putaran kedua. Enquanto Soren Selok, secretário-geral SLB, Domingos Cairo afirma, derrota na Bessira Reta, nessa experiência ida, pode belhar dia a dia glutan e ao futuro. A minha apreciação também está escarqueto, ao ser ritmo e capaz, mantendo o jogo neutro. A minha tenta para atuá-lo muda a jogada, mas dalam rumah ia jogo ne sempre assim. Ia sorte, ia mostra sorte. É normal, neve ami se hadia filafali. O hina essa experiência ida mai SLB para tare. Hadia filafali mai jornada o segundo volto ne, mai ne. Ami se hadia filafali, pelo menos ami se la derrota tan hosira. Jogo entre equipa Carqueto Dili no AD SLB e a Tense ne BAS. Tamba fo contra-ataque ba malu o di halo jogador Barak mangkahetan kartão kinor. Oras nedão Carqueto Dili lidera hela tabela klasifikasão provisório ho ponto 105, enquanto SLB ocupa a segunda posição ho ponto 108, enquanto Académica FC no Porto TBC tem que satisfazer a zona de gradação ho ponto 105 no HAD. Amandio Magno Francisco Correia, a tua reportagem.